Aleluia! Adoradores! Situação, sei que estás comigo, tua mão sempre me guiará. O Senhor é o meu pastor, em ti encontro abrigo, socorro presente tu és. Não importa o que vier, de uma coisa eu estou certo. O quê? Eu tudo posso em Deus, tudo posso em Deus. Ele me fortalece, fortalece. Tudo posso em Deus. Encontro abrigo, socorro presente tu és. Não importa o que vier, de uma coisa então diga: eu tudo posso em Deus, tudo posso em Deus. O quê? Ele me fortalece, fortalece. Yeah, yeah. Tudo posso em Deus, ele me fortalece. Eu quero ouvir você. Do mar é sua glória.
sol, rasga o céu e desce com. Enche esse lugar com tua presença. Se é isso que você deseja, então cante a ele, diga: que seja aqui como é no céu, somente ao teu nome damos glória. Digno tu és e serás pra todos sempre. Poderoso! Poderoso Deus, ouça o nosso som, rasga o céu e desce com tua glória. Enche esse lugar com tua presença, ó Senhor. O Senhor vai derramar o Espírito dEle e o fogo dEle sobre a tua vida. Quantos creem nisso? Quantos creem nisso? Aleluia! Libere um brado de vitória! Eu creio! Chegou esse tempo! Chegou esse tempo! Eu digo não, não, pra tudo que distrai minha atenção. Não, e quer mudar a minha direção. Não, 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 eu vou fazer esse meu grito ecoar. Eu tenho um alvo, eu tenho um chamado. Não posso olhar atrás. Não vou ceder às pressões deste mundo. Sou cidadão dos céus. Estou seguindo o exemplo de Cristo. Eu vou cumprir minha missão e terminar o que Ele começou. Chegou o tempo, derrama teu Espírito e teu fogo. Me envolve com a tua glória. Quero dedicar a minha vida pro teu reino. Chegou o tempo, derrama teu Espírito e teu fogo. Me envolve com a tua glória. Minha direção, não, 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 eu vou fazer esse meu grito ecoar. Eu tenho um alvo, eu tenho um chamado. Não posso olhar atrás. Não vou ceder às pressões deste mundo. Sou cidadão dos céus. Estou seguindo o exemplo de Cristo. Eu vou cumprir minha missão. Chegou o tempo, derrama teu Espírito e teu fogo. Me envolve com a tua glória. Quero dedicar a minha vida pro teu reino. Chegou o tempo, derrama teu Espírito e teu fogo. Me envolve com a tua glória. Quero dedicar a minha vida pro teu reino. Chegou o tempo, derrama teu Espírito e teu fogo. Me envolve com a tua glória. Quero dedicar a minha vida pro teu reino. Chegou o tempo, derrama teu Espírito e teu fogo. Me envolve com a tua glória. Quero dedicar a minha vida pro... Chegou o tempo, chegou o tempo.
assim, ó. Reina sobre mim, reina sobre mim, reina sobre mim, reina. Reina sobre mim, reina sobre mim, reina. Levante as mãos, diga. Então reina, seja o Senhor de tudo. Governa minha vida, faça morada em mim. Quem está do teu lado, você já viveu dias em que parece que tem alguma coisa tentando te puxar para um outro lado? Mas deixa eu dizer algo, querido, para você. Tem uma coisa muito maior te atraindo para o lado certo, que é o amor do Senhor. Despertarei o sol cantando para ti. Nem os mais altos montes podem me parar. Os vales não vão me impedir. Estou sendo atraído por destino é a rocha mais alta que eu. Eu sou do meu amado e ele é meu. Estou apaixonado, só consigo olhar para ti, pois a tua presença é o meu lugar. Sob as tuas asas irei.
A gente tem boas intenções. A Bíblia fala que há caminhos que ao homem parece ser bom. Existem coisas que, humanamente falando, são boas. Mas eu e você, querido, não podemos tomar decisão alguma na nossa vida sem antes entrar na presença do Senhor. Eu ouvi alguém dizer que alguns minutos na presença do Senhor revelam as falhas dos nossos planos mais bem elaborados. Eu queria chamar a minha esposa Verônica Sácer aqui para o meio.
prefiro ouvir os teus conselhos. Sei que em ti está o sim, o amém, Senhor. Sei que em ti está o sim. Consumação dos séculos, é o que ele diz. Ele estará com você, querido, em todos os momentos, em todas as circunstâncias, em qualquer situação, aonde quer que você esteja, ele estará com você. A mão do Senhor vai estar contigo, ele vai estar cuidando de você, ele vai estar dirigindo a tua vida, ele vai estar guiando os teus passos, querido. Ei, eu creio. Davi diz em um dos seus salmos: o Senhor é minha luz e a minha salvação, a quem temerei? Ele é a força da minha vida, de quem me recearei? Querido, se a tua força é o Senhor, se a tua luz é Ele, o teu pé não vai tropeçar, você vai permanecer firme. Em dias de tribulação, não temerei, eu não temerei. Meu coração firmado está em ti, ó Deus, libertador meu. Eu viverei só para ti, proclamarei teu nome pra sempre. Ergue as tuas mãos a Ele.
Livro de Naum, capítulo 1, versículo 7. Diz que o Senhor é um refúgio em tempos de angústia. Ele conhece aqueles que se refugiam nele, querido. Eu quero que você declare isso comigo. Declare comigo se você pode, se você crê nisso. O Senhor é bom, meu refúgio em tempos de angústia. Confie nele, confie nele, querido, diga. O Senhor é bom, meu refúgio em tempos de angústia. Você pode declarar isso. Pega as tuas mãos, diga: o Senhor é bom. Tu és meu abrigo, tu és meu abrigo, minha torre forte, rocha que me salva, meu lugar seguro. Sei que tu me amas, eu também te amo. Encontrei descanso para aleluia, aleluia, aleluia. Ele é bom, ele é um refúgio em tempos de angústia. Ele é o abrigo, ele é torre forte, ele é rocha que salva. O Cristo, o Deus bendito, o pão vivo que desceu do céu. E um aplauso ao nome do Senhor, querido. Aleluia, aleluia, aleluia.
declare meu rei. Meu rei, rocha inabalável, rei meu, meu esconderijo, Jesus, fonte inesgotável, glória ao rei dos reis, aquele que era, aquele que é, aquele que há de vir. Declare isso, diga. Aleluia. Levante suas mãos. Aleluia. Adora o nome do Senhor. Aleluia. Enche esse lugar de adoração, meu irmão. Para você, querido, a gente às vezes quer se tornar semelhante a Ele, como ter unção para curar os enfermos, unção para expulsar demônios, unção para ressuscitar mortos. Ele mesmo disse: em meu nome vocês farão coisas semelhantes, expulsarão demônios, orarão pelos enfermos, eles ficarão curados. Isso é bíblico. Você conhece isso? Mas o interessante é que esse texto diz: em meu nome. Não está dizendo: é você que vai fazer no teu nome. Esse texto está dizendo: no meu nome você vai operar sinais, prodígios e maravilhas.
Eu creio, querido, que é possível, e Deus, o Senhor, deseja derramar sobre mim, sobre você, uma unção desse nível. Uma unção para operar nos dons, uma unção para operar milagres, para curar enfermos, para expulsar demônios. Eu creio nisso, eu creio naquela unção que havia sobre Pedro, quando ele, ao entrar na casa de Cornélio, que queria ouvir da palavra de Deus. A Bíblia fala que quando Pedro começou a falar, o Espírito Santo caiu sobre todos. Eu creio nesse nível de unção, eu quero, quantos querem esse nível de unção? Você deseja isso? Mas ouça, há uma outra coisa que Jesus fala. Ele diz que tudo isso a gente vai fazer no nome dele. Mas ele diz uma outra coisa no Sermão do Monte. Ele diz sobre coisas que eu e você devemos aprender dele. Não é fazer algo em nome dele, é aprender dele. E o texto diz: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Às vezes a gente quer as características espetaculares de Jesus, porque elas não promovem apenas o nome de Jesus, de uma certa forma elas também promovem o nosso nome. E a gente quer pouco essas outras características do caráter de Jesus: mansidão, humildade, domínio próprio. Porque talvez essas características só glorifiquem o nome dele. Mas deixa eu dizer algo para você, querido: não há unção que permaneça sobre alguém, não há poder, não há sinais, prodígios e maravilhas que permaneçam sobre a vida de alguém, se essa pessoa não tiver no seu caráter também essas características de Jesus: de mansidão, de humildade, de domínio próprio. Eu quero me parecer com ele. Eu quero me parecer com ele. Mas eu quero me parecer com ele na humildade. Eu quero me parecer com ele na mansidão. Eu quero me parecer com ele servindo aos outros, servindo à igreja, servindo à causa do rei. Eu quero me parecer com ele entregando a minha vida, doando a minha vida. Eu quero ser como ele, querido, na obediência. A Bíblia fala que ele foi obediente até a morte, morte de cruz. Ele diz para mim e para você: se alguém quiser me seguir, não venha me seguir achando que a vida é só curar, é só manifestar os dons. Não, ele disse: se alguém quiser me seguir, entenda uma coisa: é necessário negar-se a si mesmo, tomar a sua cruz, e aí você pode me seguir. Ele não diz: para alguém me seguir é preciso ter uma boa voz, para alguém me seguir é preciso tocar bem o instrumento, para alguém me seguir é preciso pregar e falar muito bem. Não, não. Ele diz: se alguém quiser me seguir, tem duas coisas: negue-se a si mesmo, tome a sua cruz, e aí sim me siga. Eu quero me parecer com ele. Eu quero me parecer mais com ele. Eu quero ter em mim o caráter de Cristo. Eu quero, querido, que toda a unção que ele tem para derramar sobre a minha vida esteja apoiado num caráter firmado nele, querido. Seja apoiado num caráter firmado em Jesus. Quantos querem ser como Jesus? Na sua essência, ele se esvaziou de si mesmo. Ele deixou a sua glória, assumiu uma forma de servo. Assumiu a forma de servo. Diga para ele: eu quero ser como tu, Senhor. Eu quero ser como tu, Senhor. Eu quero aprender a grandeza da tua humildade. Quero aprender a ser reflexo da tua glória, mas ter a grandeza da tua humildade. Compartilhar o teu amor e tua justiça, amar a verdade, a luz que é tua palavra. Quero parecer mais contigo. Quero parecer mais contigo. Eu quero ser contigo.
parecer com Ele. Alguém aqui? Você está disposto a negar-se a si mesmo para isso, querido? Oh, é o que nós desejamos dessa noite, Senhor. Cante, querido, diga. Quero aprender a ser reflexo da Tua glória, mas ter a grandeza da Tua humildade, compartilhar o Teu amor e Tua justiça, amar a verdade, a luz que é Tua palavra. Quero parecer mais contigo. Diga isso pra Ele, diga. Quero parecer mais contigo. Levante suas mãos, declare. Eu quero ser como Tu, negar-me a mim mesmo e tomar minha cruz, ser mais submisso do que ser. Diga, eu quero ser como Tu. Eu quero ser como Tu, pegar-me a mim mesmo e tomar minha cruz, ser mais submisso do que ser honrado. Eu quero parecer mais contigo. A Tua chama no meu peito, Senhor. Faz arder a Tua chama no meu peito, Senhor. Eu preciso, Deus. Quero voltar, Deus. Quero voltar, Deus. Troca as minhas vestes. Toca-me com brasas do altar, purifica-me, renova-me, Senhor. Não me basta em Tua casa estar, quero
quero ministrar diante de ti. Lava as minhas mãos e o meu coração. Quero me lembrar de onde caí, me arrepender e voltar para ti. Quero me lembrar de onde caí, me arrepender e voltar para ti. Eu quero voltar ao primeiro amor. Eu quero queimar como no primeiro dia. Eu quero voltar ao primeiro amor. Eu quero queimar como no primeiro dia. Eu preciso disso, Senhor. Oh, Deus, eu preciso que o Senhor acenda o meu coração. Eu preciso que teu fogo renove, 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 me purifique, me transforme. Eu quero estar junto de ti, Senhor. Oh, Deus, troca as minhas vestes, toca-me com brasas do altar. Amor, eu quero queimar como.
como no primeiro dia. Acende o fogo, acende o fogo, acende o fogo outra vez. Oh! Quando perguntaram para o Senhor Jesus qual era o maior de todos os mandamentos, e deram a ele a difícil missão de torcer toda a escritura, a Bíblia da sua época, e tirar um mandamento que se destacasse acima de todos os demais. Quando fizeram essa pergunta a Jesus, ele não titubeou, ele disparou de imediato a resposta. Ele diz: amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, com toda a tua alma, com todo o teu entendimento, com todas as tuas forças. Ele classificou de imediato: esse é o maior mandamento. Ao dizer isso, ele estava afirmando: há nada, absolutamente nada, mais importante do que o nosso amor para com Deus. O problema é que muitas vezes na caminhada a gente acaba entrando no piloto automático. A gente descobre que em algum momento da vida cristã parece que a gente se deparou com a longa descida, com a baita de uma banguela, e a gente deixa as coisas acontecer. Muitas vezes estamos ainda nos dedicando, muitas vezes estamos nos esforçando. Talvez a performance da vida cristã ainda está de alto rendimento, mas o coração se esfria. A carta à igreja de Éfeso, no livro de Apocalipse, o Senhor Jesus começa a elogiar a performance daquela igreja. Ele diz: eu conheço as tuas obras. Ele diz: eu conheço o teu labor, eu conheço a tua perseverança. Ele diz: vocês suportaram provas pelo meu nome e não desanimaram. A performance deles era alta. Mas ele diz: eu tenho, porém, contra ti, que abandonaste o teu primeiro amor. Ele está dizendo: não basta apenas você manter a alta performance, uma boa produtividade, e o seu coração se esfriar. E eu creio que nessa noite nós precisamos perceber que por trás dessa canção há um clamor que devia arder no meu e no seu coração, para que ele não pare em momento algum de queimar. O interessante não é apenas a constatação que Deus faz de que o coração daquele povo ou daquela igreja já não queimava. E parece que para Deus o que o fere não é tanto o fato de que eu e você nos esfriamos, mas é quando nós nos recusamos voltar para o lugar onde deveria. Ele diz: lembra de onde caíste, arrepende-te e volta à prática das primeiras obras. Eu gostaria que você pudesse levantar pelo menos uma das suas mãos, e junto com a sua mão, eu gostaria que você levantasse a sua voz, e junto com a sua mão e a sua voz, o clamor de um coração, de uma alma que de fato quer estar conectado com Ele nesse lugar de amor, de paixão, de intensidade, a ponto de dizer como o apóstolo Paulo: tudo aquilo que antes era importante perdeu o valor por causa da sublimidade do conhecimento dele. Eu quero que você possa levantar a sua voz, e nós vamos clamar juntos nessa hora. Nós vamos clamar juntos nessa hora, que o Espírito Santo possa de fato reacender essa chama, que o Espírito Santo possa fazer com que o nosso coração se queime mais uma vez, que ele venha arder mais uma vez. Pai, nós clamamos em nome de Jesus. Não queremos apenas viver no lugar de uma boa performance de vida cristã. Não queremos apenas manter a produtividade. Não queremos apenas manter a qualidade externa ou aparente. Nós queremos um coração que de fato te ama, e te ama acima de tudo, te ama mais do que qualquer outra coisa. E nessa hora nós levantamos a nossa voz e clamamos a Deus por um retorno a este lugar. Clamamos, Espírito Santo, pelo teu agir no íntimo de cada um de nós, para que nenhum de nós se confunda, para que nenhum de nós se engane, para que nenhum de nós se esfrie. Nós queremos mais do que manter, ó Deus, uma alta religiosidade ou performance. Nós queremos viver nesse lugar de paixão, de amor pelo Senhor, de poder dizer como Paulo: por causa da sublimidade do conhecimento de Jesus, eu considero o resto perda, todo o resto deixa de ser importante. Nós queremos chegar nesse lugar onde nada mais importa, onde nada mais é tão relevante, atraente como a sua presença.
E nós queremos reconhecer hoje que se te amar de todo o coração é o maior mandamento. Mesmo quando estamos chamando sem colocar toda essa intensidade, nós estamos falhando. Mas nós nos arrependemos, nós ouvimos o seu conselho e nós queremos voltar à prática das primeiras obras. Espírito Santo, sopra sobre nós, que venha o teu fôlego de vida, que venha o teu sopro vivificador sobre o coração de cada um de nós nesse momento, para que o coração volte a queimar, volte a arder, não só como no primeiro dia, mas que seja um referencial, ó Deus, para o nosso retorno e dali para avançarmos a um lugar cada vez mais profundo no Senhor. Nós clamamos em nome do Senhor Jesus. Nós clamamos em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Se você crê e concorda, diga amém. Olhe para cá um instante. Eu quero dar um breve testemunho. Em dezembro de 2007, eu me lembro de uma decisão que eu tomei no dia 31 de dezembro, antes da virada do ano. Eu terminei de almoçar, empurrei o prato do lado, olhei para minha esposa e falei para ela: nos próximos 21 dias, nas próximas 3 semanas, eu não vou comer absolutamente nada. Eu estou entrando num jejum como eu nunca fiz antes. Eu nunca tinha jejuado mais do que 14 dias. Era a primeira vez que eu ia para um jejum tão longo, só na água. E eu lembro que ela me olhou um pouco assustada e perguntou: Deus te pediu isso? Eu falei: não, ele não me pediu, eu que quero. Eu quero fazer para ele o que eu nunca fiz antes. Eu quero me dedicar como eu nunca me dediquei antes. E eu tomei uma decisão de que 2008 seria um ano de busca e dedicação ao Senhor. Eu decidi que eu ia ler a Bíblia várias vezes, e eu fiz isso várias vezes. Eu decidi que eu ia orar como há muito tempo eu não orava, e eu vinha mantendo uma alta performance, podemos dizer assim, de busca. Mas um dia o Espírito Santo me confrontou. E basicamente o que ele me disse, em cima dessa oração de Paulo, quando ele diz: por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, eu considero todo o resto perda. Ele começou a falar comigo sobre o que ele espera de nós. Estávamos numa reunião, supostamente seria só um treinamento de líderes. Alguém passou a mão no violão e começou a cantar uma canção a respeito de buscar ao Senhor, de desejá-lo. Enquanto nós cantávamos, um temor profundo caiu sobre nós. O arrependimento começou a encher o nosso coração e eu não consigo explicar o que aconteceu naquela reunião. É como se alguém apertasse um botão ativando o modo glória naquela sala. De uma hora para outra, todo mundo estava com a cara no chão, ajoelhado, prostrado. Nós começamos a chorar e veio sobre nós um sentimento muito forte de arrependimento. Por não estar buscando a Deus como deveríamos buscar. Eu gostaria de estar aqui testemunhando que naquela hora eu me arrependi com todo mundo como deveria, mas a minha reação ela foi carnal, porque eu pensei: eu nunca fiz o que eu estou fazendo para Deus. Eu falei para Deus: eu nunca jejuei, eu tinha acabado de sair desse jejum. Eu falei: eu nunca orei da forma como eu estou orando, eu nunca li a Bíblia da maneira como eu estou orando. E a minha reação foi carnal, eu não tive coragem de verbalizar isso, mas dentro de mim tudo parecia dizer: se isso não está bom, quando é que vai estar bom para você? Como se Deus é que fosse altamente exigente. E o Espírito Santo me respondeu uma frase, ela virou uma mensagem que tem marcado a minha vida. A resposta que ele me deu foi: até que nada mais importe. Ele disse: quando você chegar a um lugar onde nada é mais importante do que a minha pessoa, do que a minha presença, você chegou onde eu espero que você chegue. E naquele dia ele me disse: eu não quero que você apenas aumente a sua performance de busca. Eu não quero que você apenas jejue mais. Eu não quero que você se obrigue a ler mais a Bíblia apenas. Eu não quero que você apenas decida gastar mais tempo orando. Porque ele falou muito forte ao meu coração: eu quero que você queira fazer isso. Eu quero que você faça isso não apenas por disciplina, mas por causa de um coração que me anseia. Eu creio que o grito do coração de Deus para mim, para você, para cada um de nós, é que não apenas nós o busquemos. Porque por boca do profeta Jeremias ele diz: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. A chave para a busca, a chave para o amor, ainda empenhar todo o nosso coração. Então eu quero encorajá-lo.
a fazer dessa canção a sua oração, o seu clamor, e se abrir à ação do Espírito Santo, porque certamente Ele vai fazer algo no seu coração a respeito disso, em nome de Jesus. Voz do Senhor falando ao teu espírito, querido. Ouça a voz de Deus nessa hora. Eu conheço o teu valor, te criei e te doei o meu amor. Entende a tua dor, estou aqui, confie em mim, eu não vou desistir de ti, o meu plano é maior, vem segura.
que faz parte do ministério de adoração na casa de Deus. Quantos levitas tem aqui nessa noite? Querido, Deus quer te levar a um outro nível. Ele está disposto a fazer algo com você diferente, talvez de tudo aquilo que você já tenha vivido, já tenha experimentado. Ele quer levar você para um nível de ministro, de profeta, de sacerdote, não apenas de um músico, não apenas de um cantor, mas você precisa, querido, deixar com que essa palavra dessa canção entre, penetre, restaure a tua alma. Deixe o Senhor te levar para o nível que Ele quer, para o lugar que Ele deseja, para ter o coração segundo o coração dEle, querido. Se você deseja isso, levante as suas mãos. Fale com Deus. Fala: Senhor, eu quero que o Senhor restaure áreas da minha vida. Eu quero ser cheio, eu quero ser renovado. Eu entendi, Pai. Eu ouvi a tua voz dessa noite e eu estou disposto. Eu estou disposto a isso. Levante as suas mãos ao Senhor. Oh, deixa que Ele ministre ao teu coração. Assim te diz o Senhor. Eu restauro. De glória. Quantos podem dar glória ao nome dele aqui nessa noite? Aleluia. Dê um aplauso ao nome do Senhor Jesus, querido. Aleluia. Eu não canto para um Deus que é distante, sem glória. Eu canto a quem me libertou e hoje habita em mim.
Eu não canto para um Deus que é somente uma história. Eu canto a quem ressuscitou e hoje está aqui. Digno é o Senhor. Digno é o Senhor. Digno é o Senhor. Querido, Ele é antes de todas as coisas. A Bíblia fala que tudo foi criado por Ele
e nada do que foi feito sem Ele se fez, nada. Eu estou falando de Jesus, eu estou falando de Cristo. Ele estava lá no começo. Interessante que Ele vem atravessando as eras. Ele se apresenta em forma de o anjo do Senhor, como alguns mencionam biblicamente. Ele vem aparecendo para Abraão, para Isaac, para Jacó. Ele vem aparecendo ao longo das eras, até que Ele vem como carne e habita entre nós, separa os 12 discípulos, começa a pregar o evangelho do reino. Aí, 3 anos depois, Ele é morto, crucificado. 3 dias depois, Ele ressuscita, aparece para mais de 500 pessoas ao longo de 40 dias, depois sobe aos céus à vista de todos, e o anjo disse: olha, esse que vocês viram subir da mesma forma, ele vai descer. E o interessante é que João, da ilha de Patmos, começa a ter uma visão de um Cristo diferente do Cristo que eles viram entre eles durante aqueles 3 anos. Ele começa a ver um Cristo glorificado. Ele vê e ele observa que ele tem olhos como chama de fogo, que ele tem pés como latão reluzente, que ele, da boca dele sai uma espada afiada, na coxa dele está escrito Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Ele tem um manto tinto de sangue. João começa a ter uma visão de um Cristo glorificado, daquele que atravessou as eras, desde o começo da criação até o Apocalipse, até aquilo que ainda virá. Ele atravessa todas as eras, todas as épocas, simplesmente para estar comigo e contigo, querido. Ele atravessa o que for preciso para estar com você, para estar com você, ao que era, ao que é, ao que sempre será. Seja a honra, seja a glória, seja o poder, para todo sempre. Aleluia. Glória seja dada ao nome de Jesus. Você pode aplaudir a esse nome que está acima de todo nome. Te damos glória. Te damos glória. Te damos glória nessa noite, Senhor. Princípio, o Verbo, a vida, a luz, o Filho, o Salvador, Cordeiro, Leão. Ele é digno. Digno, digno é o Senhor, é o Senhor. Digno, digno é o Senhor. Essa noite, Senhor, o Senhor atravessou todas as eras para estar aqui nessa noite. Glória, glória.
Que venha o reino do Senhor. Que seja feita a vontade dele. Na terra. Hoje, aqui nesse lugar. Como é no céu. Vamos querer o reino do Senhor. Aleluia. Então vamos cantar a ele. Cante comigo, eu quero ouvir a sua voz. Diga. Nosso Pai.
Espírito Santo, venha o teu reino. Dá-nos hoje, o alimento necessário para viver, o pão de cada dia. Necessário pra mim.